Marília Mendonça! Que delícia você aqui, mulher! Eu te amo! Griteiro! Todo mundo deitado na BR! Um salve de amor pra Marília! Salve de pinta! Viado! Salve de sedução! Gente, Marília Mendonça, você aqui no Feijão do Show, eu tô passada. Gente, sua agenda é muito maluca. Graças a Deus você conseguiu vir aqui, viado! Não é questão de conseguir. Na verdade, eu já tava pedindo pra vir aqui há muito tempo, porque eu sou muito sua fã. Você é minha fã. Eu queria conhecer mesmo? Isso aqui de perto também, gente. É olha aquela loucura dessa mesmo plateia. Que a gente vê na televisão. Eles vieram pra te ver, Marília. Que olha coisa isso. Mais linda! É muito amor. Ó, faixa ali pra Marília Mendonça, fã-clube oficial. Que coisa linda. Vamos sentar ali pra gente conversar, por favor. Fica aqui à vontade. Bem-vinda ao Ferdinando Show. Bem-vinda, Marília. Obrigada, meu amor. Eu que agradeço. Você lacra. Você é destruidora, tá? Eu tô aqui mesmo toda cagada pra te receber, porque eu sou seu fã de verdade, viado. Olha... Você é minha fã também, eu tô sabendo, sou, né? Sou sua fã demais. É verdade isso mesmo, Marília? Principalmente dos looks. Inclusive, eu já tava ali tentando pegar alguns emprestados pro show, mas olha, egoísta que só, não me impressionou. Mentira, são todos seus, eu te empresto tudo. Vamos compartilhar tudo aqui no Ferdinando do Show. Você disse que no seu show, três coisas são proibidas. Quais são essas coisas? Primeiramente, não pode chorar. Ah, não pode chorar. Aí a galera tem essa reação sempre, tipo assim, hã? Não pode vomitar também. Ih, gente. Não, de jeito nenhum. Não pode repetir. Não pode, de jeito nenhum. E não pode ligar pro ex nem pra ex. Ai, meu Deus do céu, como é que faz? Mas eu quero saber... Tem gente que já sai no começo do show, entendeu? Porque eu falo no começo já as regras, entendeu? Mas eu quero saber uma coisa. Aqui no Ferdinando Show, tem alguma restrição, fiado? De jeito nenhum. Não olha, tem... olha lá, hein? Topa tomar um drink sem restrição comigo? Na hora! O que é? Só se for agora. Pedir bebida aqui, meu amor, é um fervo. Cadê meus boys magia? Tô querendo uma fidelidade. Marília, tem que ter um brinde, né? Tem que ter Peraí, um brinde, Thiago, né? Vem cá. Saúde. Ai, obrigada. Vê se o drink tá bom. Agora, Marília, olha no olho do Thiago com esse drink na mão e me responde. O seu combustível pra compor é o bofe ou a pinga? Que pergunta difícil é essa? Você me disse que não ia fazer pergunta difícil hoje. O bofe ou a pinga pra compor? Pensando no bofe, tomando uma pinga. Obrigado, Thiago. Se prepara que hoje a gente vai usar e abusar do seu talento. Eu quero brincar de desafio da composição. Eu vou colocar meus bordões aqui no telão e eu queria que você criasse música com eles. Você topa? Topo. Traz aqui o violão, por favor, da Marília. Cadê? Gente, Thiago traz violão, Thiago traz bebida. Thiago, traz minha dignidade também, meu amor, que eu perdi. Ai, gente. Arrasou. Vamos olhar o primeiro bordão no telão. Eu não sou zelador, eu sou concierge. Atenção. Vai, Marília, música. Cuidar de mim direito, senão você me perde. Eu não sou zelador, amor, sou concierge. Lacrou! Vamos pro último bordão. Você tá me seduzindo, seu louco! Música, Marília! De novo, a mesma coisa. Tá me seduzindo, seu louco, mas o amor que deu é muito pouco. Arrasou! Passei! Quem sabe faz ao vivo! Gata talentosa, destruidora!
Pega aqui o violão dela, Jonathan. Pensei que dessa prova eu não ia passar, hein? Passou, amor. Essa passou foi difícil, com 10. Hein? Passou com 1.000. Gostoso mesmo, né? Ele é maravilhoso. Vamos fazer um CD junto, Marília? Vamos na hora. Eu queria saber uma coisa. É verdade que rogaram uma praga pra você cantar sertanejo? Conta esse babado. Gente, mas conta tem hora com que detalhes. Eu acho que ele vai desmaiar. Eu quero detalhes. Chegou um moço, eu tocava muito debaixo de uma árvore que tinha lá perto de casa, na verdade, no portão de casa. E aí ele me viu tocando música pop rock, Capital Inicial, Skank e tal. Eu sempre gostava muito de cantar. E aí ele sentou perto de mim, eu já achei meio esquisito assim, né? Falei... Minha mãe falou pra eu não conversar com estranhos, né? Eu era muito nova. E aí ele falou assim, ó, você já pensou em cantar sertanejo? Eu tenho os contatos aqui, a gente pode fazer uns shows e umas boates, não sei o quê. Eu olhei pra cara dele e falei, de jeito nenhum. Como não, assim? Sertanejo, música de corno e não sei o que lá, não gosto. De jeito nenhum. Aí ele falou assim, deixa eu te falar uma coisa. Brincando, né, e tal. Brincando, uhum. Mas né, foi sério pra mim, né? No dia que você levar um chifre, você não vai só cantar sertanejo. Você vai compor sertanejo. Você vai escrever a música de corno de verdade. Porque o sertanejo, você não pode falar no geral que é música de corno, mas o que você vai fazer vai ser música de corno. Aqui estou eu. Eu tô passada! Pergunta polêmica. Você já pegou algum bofe infiel no flagra? Assim, foi um flagra assim... Vou te contar a história pra você entender. Uhum. Não foi assim no Conta ato tudo. E tal, mas foi um ato, mas não foi um ato. Foi, mas não foi? Então, foi na hora H ou ele não morava foi? No interior. Não. E eu morava em Goiânia. E aí ele... A gente já estava conversando há um tempo e ele faltava uma semana para ele chegar em Goiânia para me ver. Conta tudo. Eu até dieta tinha feito na época, gente. Escuta só a história. Deita um aí... nome aqui, vai. Conta tudo. Pode falar. Espera aí, rapidinho. Conta tudo. Me conta. Aí escuta. Aí ele foi um dia antes dele ir para Goiânia. Ele mudou todas as fotos do Orkut que tinha comigo. É da época do Orkut, gente. Todas as fotos do Orkut que tinha comigo, o relacionamento sério que tinha meu nomezinho lá. E foi lá e colocou de outra menina, simplesmente. Mentira, gente. Aí uma amiga minha me ligou e falou assim, ó. Você já entrou no Orkut hoje? Eu, não, ela não entra. Aí a pessoa fala desse jeito, né? Já tá querendo que você entre, né? Não tem como. Não entra. Aí eu entrei e vim lá. Cara de pau, né? Vamos nos vingar desse homem. Vamos. Você topa? A plateia topa? Uma vingança coletiva, vamos. Olha só, pra esse homem que foi pego de calça curta, nós criamos a Corrida do Infiel. Que entrem os meus boys infiéis. Pode vir. A gente tem aqui, ó, o infiel número 1, o infiel número 2, o infiel número 3, todo mundo de calça curta. Esses boys pegos no flagra, eles precisam fugir. E você vai torcer pra qual boy, Marília? Pra quem você torce? 1, 2 ou 3? Deixa eu levantar pra enxergar direito aqui. Quer olhar de frente ou de costas? Quer torcer pra qual? Deixa eu ver. E, ó, gente, não pode pular, tem que correr, hein, tá? Não vale roubar. Você torce pra qual? 1, 2 ou 3? Qual foi o que serviu o drink pra mim? O que serviu o drink pra você foi o 2. Gente boa, vai, o 2. 2. Eu fico com 3. E eu Nicole fico com 1. Ainda bem que sobrou alguma coisa pra mim. Vai lá, Nicole, aí tá bom, a sobra valendo. De vocês é sempre boa. Atenção, vamos torcer pros nossos. 2, 3 e... Vai, fiel! Vai, vai, número 3! Vai, vai! Sai, 3, corre, corre, corre! Cuidado! Vai, vai, gente, vai, passa, Matheus! Número 3, gente, faz uma volta! Gente, pelo amor de Deus!
Vai, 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 Matheus, passo, três, passos. Ai, não acredito. Ai, gente, eu tô passada. A Jonathan ganhou. A Thiago ficou em segundo? Matheus, terceiro, Matheus, te escolhi. Que decepção. Bom, gente, o vencedor vai ganhar um par de chifres e um pé na bunda bem dado da Marília. Deixa eu pegar o chifre aqui que tava malocado aqui, ó. Ó, Marília, coroa aí. Mas ele, é pra vai. Descontar nele aquele lá do isso, é pra agora? Descontar daquele mesmo. É sério? Mesmo. É sério. Ixi. Coroa ele, coloca o par de chifres. Ainda bem que eu não vim com a bota de bico hoje, né? Coroa pra ele. Você. Arrasou. Estragar o cabelo. O chifre tá da aí? Malévola, olha que legal. Tá babado, tá malévola. Agora vira que você vai levar um pé na bunda de Marília Mendonça. Ao vivo pra todo o Brasil. Vocês querem assim ou vocês querem assim? Um pé na bunda pra todos os infiéis do Brasil, meu bem! Segura, gente! É um, é dois, é três! Vamos! Obrigado, meninos! Aplausos pros boys! Mas eles são fiéis a mim, Marília! Ah, é. Eles Entendi. Me amam, esses boys, sabia? É. São loucos por mim. Adoro a sirene, Marília. Marília, é quando a sirene toca, é o povo querendo fazer perguntas. Está Oba. Na hora do fala que eu te escuto, viado. Vamos matar a curiosidade dos fãs da Marília Mendonça nas ruas. De olho no telão. Você recebe muita cantada de homem? E de mulher. E de casal. Olha! Oh. Ensaiadinhos, né? E todo ensaiadinho, entra o outro e fala junto. Bonitinho, né? Bonitinho. E aí, você recebe muita cantada? Muita cantada de homem, muita cantada de mulher. Muita cantada de casal, de homem e mulher. Muita cantada de casal, de mulher e mulher. Oh. Muita cantada de casal, homem com homem. Todo Muito mundo, mesmo. Na verdade, né, Marília graças, Mendonça? Graças a Deus, Porque todo mundo somos gosta. Todos loucos por você. A gente tem uma última pergunta aqui pra você, no telão. Marília, com todo respeito, te acho muito gata. Você pegaria um gordinho? Ah, gente! Que escândalo! Que bofe é esse? Eu sou louca por ele. Maravilhoso, mas, né? Mas dizem que ele é fiato, né, fiado? Mas tá perguntando sei, se você pegaria gordinho, e aí? Na hora, gente, nenhum problema. Eu acho que a pessoa ela tem que ser uma pessoa sincera, tem que ser uma pessoa com um papo bom, porque eu tenho um problema na minha vida, que é da conversa não fluir, entendeu? Uhum. Se a conversa não fluir, aí eu não vou para lugar papo, nenhum. Né, é, tem que ter papo, né, meu amor? Mas papo, Marília ter... Mendonça não olha para nada de aparência, de verdade. É o papo mesmo, é a conversa, é aprender ali na hora é da o conversa. Papo, é o espírito, também, é a vibe. Também, né, gente? É, também, mas né? Esse gordinho especificamente aí, você pegaria? Na hora! O Marcos Magela! Plateia pegaria! Eu pegaria! Agora eu quero o seu lado conselheira, tá? Porque pensando na música infiel, o que você tem a dizer para as pessoas que sofrem em um relacionamento abusivo? Eu comecei a entender que o relacionamento abusivo não começa apenas na agressão física. O relacionamento abusivo, ele começa no momento em que aquela pessoa não te respeita mais. Sim. Não respeita mais seus sentimentos, não respeita mais a família, não respeita mais quem você é, na verdade, a sua integridade. Eu acho que você não precisa ficar com quem não te respeita. Às vezes você pensa que você não consegue viver sem essa pessoa, mas é simplesmente um costume. Você vai deixar essa pessoa, vai encontrar outra viver. Pessoa. Ah. E também não quer dizer que vai ser a última vez que você vai sofrer, não. Entendeu? Uhum. Porque a gente nunca sabe quem que a gente vai encontrar. É, realmente. Você pensa, meu Deus, eu vou morrer porque eu tô sofrendo aqui. Eu vou morrer se eu ficar sem essa pessoa. Não, gente, não funciona assim. Isso é tudo costume. Se a pessoa não te faz bem, se a pessoa agride seus sentimentos, te agride fisicamente, vai, ó. É. Tchau. Tchau, tchau, tchau pra você. É beijo, só isso. Não me liga. Gente, para tudo. Oi? Vai distrair um pouquinho. Oi, infiel número 2. Obrigado. Olha só, vamos levar um drink pra plateia, Marília? Vamos. Vamos? Posso levar? Pode. Yeah.
A plateia quer pedir música? Que música? Infiel? Vamos de Infiel então, Marília. Vamos. A gente vai pro break e volta já já com mais Marília Mendonça no Ferdinando Show. Infiel, eu quero ver você morar no hotel. Estou te expulsando do meu coração. Assuma as consequências dessa traição.